Muito bom dia, tarde, noite ou madrugada para vocês, meus queridos musterídeos. E seguinte, estamos chegando perto do final, penúltimo vídeo. Saímos do Seattle Stadium, vamos entrar num hospital. Vocês estão ligados que o hospital abandonado sempre é uma coisa estranha, né? Imagina cheio de zumbi. Bora! E vamos lá, molecada. Vamos pra dentro do hospital tentar salvar o velho Ben. Que eu não tô afim de fazer mais um videozinho com musiquinha triste porque morreu outro. Enfim, é nóis. E vai deixar o velho aqui assim? Bom, vambora. Nada por aqui. Aguenta a mão, Bob Singer. Não, you idiot. Damn it. There's gotta be a first aid kit and some meds around here somewhere. Pois é, seu viadinho, se você pegasse todos os outros que você deixou pra trás, a gente teria. I need to help Ben fast, or he'll bleed out. Esse jogo é muito bonito, mano. Nossa, tinha um zumbi aqui dentro. Olhar nas ambulâncias nunca, né? Falando de uma nova gripe. If this isn't hell, I don't know what is. Hospital St. Thomas. Cara, hospital abandonado já é sinistro por si só. Cheio de zumbi então. Vesgo. No stamina. Tome no zóio. Deixar as armas carregadas, que eu não sei o que vai vir por aí, né? Eu tenho 7 cartuchos. Aquele brother vai levantar. Fato. Tem um rádio aqui. Deixa eu me resolver com o Manolito aqui primeiro e depois eu vejo o que tem no rádio. It seems that someone left a message on a recording machine. Tudo bem, né? Oh, caramba. Só todos os zumbis do universo ali. Tome no zóio. Erra o tiro mesmo, tem bala pra cacete.
ver do que esse bebezinho é capaz. Adoro shotgun, mano. The pharmacy is on the other side of the elevators. Achei que eu tinha morrido. Morreu? Morreu, né? Malandro quer complicar, tá vendo? Aí, ó. Era só dar um pulinho. Vamos lá. Interessante. Oh, caramba, por que ele nunca acerta esse finisher? Menos um. Cara, eu vou fazer um esqueminha antes. Eu fiquei curioso com essa porta aqui de baixo. Vixe. Get out of my head. Eita porra! These memories, these thoughts. It hurts so much to think about my Lydia. Eu acho que ele tá loucão, mano. Eu acho que elas morreram muito antes. Ei, rapaz, primeiro do jogo. Ou o primeiro que eu peguei, né? Vai saber. Mas foi lucrativo voltar, vai. Devia ter visto antes. Mas já era. Sobe, Randy. Mano, eu vou mandar fazer uma camisa escrito Sobe, Randy. Eu acho que é a frase que eu mais usei nesse jogo, depois de mãe. Vamos lá. Aceleradinha, né? Pronto, chegamos. Vamos lá. O cara sempre tenta o mais difícil, é impressionante, meu. Aqui, Mustelão. Tem uma coisa naquele corpo ali. Ih, não é que tem? Shotgun shells. Outro rádio. Another recorded message of this doctor. Vamos ouvir. It looks like that doctor found what he was looking for. Isn't that what we searched for? Found it. I'm waiting for the time to become one of them. I want to be one of them. This life belongs to the past. Day 24.
E vambora. Bom. Só tudo isso. Esqueminha aqui é sair no gás, mano. Não dá pra matar tudo isso aí, não. Tipo, levar pro bem nunca, né? Esse aqui. More recordings made by that crazy doctor. Nice saber que diabo é isso. Uou! Tá alto, hein, mano. Uou, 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 uou. Vai, puxa. Ixi, ai, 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 mãe, vigi, vai, sobe, range, vai, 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 um save, graças a Deus. E dois zumbinos ali, ó. Menos um. Cai no chão, fio. Cai. Cai no chão, mo. Morreu de infarto, zumbi. Que bom. Olha que beleza, né? Adoro companhia. Só não cai, bonitão, por favor. Sobe. I can't leave without the medical supplies. I need to go back. Ai, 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 ai. Sai, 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 sai. Larga. Galera, eu acho que eu deixei os medical supplies pra trás. Pelo menos já limpei a saída. There's the pharmacy. I need antibiotics and something to close the wound. E vai estar entupido de shadows por aqui, né? Calma aí, ver se tem alguma coisa aqui. Aqui é de onde eu vim. E não era pra pular, mas... Tá valendo, já volto. More shadows block the way. I need antibiotics and something to close up those wounds. We'll be right back.
fácil assim? That's everything. Let's get out of here. Demorou. Recarregar os berros. Acorda pra cuspir, fia. Legal, guarda pra ir. Opa! Idea of a Stranger. Carla El Romouca. Eu vi a sombra da cadeira de roda aqui na frente e achei que era um zumbi. Não, aqui é com carinho. Aê! Bora, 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 bora! Não sei se era aqui, mas agora é. Tem coisa pra descer ali, né? Vamos ver o que rola nessa parada aqui. Rola ele morrendo. Ô, oh, curiosidade maldita! Bora! Pois é, contanto que ele não levante e não vire um boss pro jogo, tá ótimo. Uou! Sai, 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 sai. Sai, oh meu Deus! Corre, Randy, corre, Randy! E joga, meu querido. All this should make you feel better. I think so, Randy. I think I'm feeling better. Although I would have liked to see one of those nurses show up from back in the old days. Oh, those uniforms. You remember how to do it? If there's gas in it, I promise you I can fly this thing. Bingo! What did I tell you, buddy? If they've taken her to the safe point, from the air we'll be able to find her. Ben, are you okay? I'm a little dizzy, and I'm sad, Randy. I miss my wife. I want to be with her again, buddy. I'm tired of this job. Think at least she didn't have to go through all of this. We're like old men, aren't we? All our talk is filled with the dead. All the people we loved, not around anymore. We're alone. Look, Randy, the safe point. You should be able to find them from there. At least I brought you this far. Ben, are you okay? Ben, Ben, wake up! Olha a gente pirando de novo. O que é aquilo ali atrás, velho? Wait. Meu Deus. This is my neighborhood.
This is my street. I don't like this. Meu, ele tá loucão, cara. Olha isso. Essa, mano. Corre, velho. Shannon. Lydia. No. This isn't how it happened. You weren't here. Abre esse diabo, maluco. Eu não acredito. It hurts more and more to think about them. Porra! Olha o velho morto ali, mano. Só porque eu falei. É. Vai ter musiquinha no próximo vídeo. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. A história tá... Não dá vontade de parar, mas fazer o quê, né? Acabou meu tempo. Enfim, gostou, dá um joinha. Não gostou, também dá um joinha pra eu acabar o vídeo igual o Ben tá ali, sendo torrado, morto ali, assado, que nem um peru, uma lagosta. E, bom, é isso aí. Dá uma passadinha lá no Praquenexo, por favor, pra conferir o diário do Randy. E mais as outras besteiras que a gente sempre posta, beleza? É isso aí, beijinho, Mustelídeos. Fui!